Olá, seja bem-vindo, eu sou o WJP. Hoje eu vou estar apresentando essa peça aqui, ó. Alinhador de lâmina do batedor. Roda a vinheta. Vamos lá então, pessoal, vou estar tirando meu batedor aqui, ó. Vou estar explicando para vocês como alinhar. Vou tirar ele daqui de dentro, vai precisar de uma chavinha L, né? Essa minha aqui é de 5,16. Eu uso um martelinho de borracha. Vocês vão ver que para que vai servir isso aqui. Vamos lá então. Tá tirando aqui o nosso caroço aqui. A nossa chave L, ó. Pra que eu uso essa marretinha? Ó que prático, pessoal, ó. Pra ficar batendo com a mão, só vou dar uma pancadinha aqui, ó. Ó. Mais fácil pra soltar, ó. Toma cuidado pra não cortar a mão na hora que estiver tirando aqui, ó. Segura na parte de baixo, porque senão ele pode cair. Já tô tirei o parafuso meu aqui. Uma pecinha aqui, a hélice. Vamos tirar a lâmina aqui, ó. Tem que tomar cuidado, porque aqui você pode cortar a mão. Nosso batedor tá aqui. Vamos lá então. O que nós vamos fazer? Vamos colocar aqui dentro. Colocar aqui dentro aqui para nós fazer o alinhamento. Vamos ver como é que tá. Para vocês verem, ó, ele não tá pegando totalmente na lateral. Ele tem que pegar todas as três partes certinho, não tá pegando. Então vamos lá, o que nós vamos fazer? Vamos abrir aqui com a mão, com muito cuidado. Ó, abre uma parte. Abriu, vai na outra. Novamente, ó. Umas três vezes ou quatro cada uma. Novamente, de novo, vou mostrar aqui de lado aqui, ó. Dá pra ver certinho? Ó. Toma cuidado pra não cortar o dedo aqui. Novamente na outra. Vamos lá então, pessoal. Tem que abrir aqui, ó. Como eu tava explicando aí. E esses parafusos aqui, ó, é tudo de inox. Aí eu tenho uma chavinha aqui, ó. Ó, só descoxar aqui eles aqui. Se vocês quiserem tirar todos eles, é só descoxar. Compra uma chavinha dessa aqui, ó. Não é fácil pra tirar, ó. Vamos lá então, vamos abrir mais aqui. Vou mostrar bem pertinho aqui pra vocês, ó. Pegar o nosso alinhador aqui, ó. Ó, pra vocês verem, ó. Já tá pegando, ó. Tá quase já no ponto já, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. Vamos abrir mais um pouquinho, mas ó. O que, que ele tem que fazer? Ele tem que entrar aqui justinho, ó. Tá quase, ó. Ó. Então vamos abrir mais um pouco. Já vou mostrar aí pra vocês certinho como vai ficar. Legal, ó. Prontinho, ó. Perfeito, certinho, ó. Como vocês estão vendo aí. Vou
mostrar para vocês aqui, ó, como ficou certinho, ó, para vocês ver aqui, ó, todas as lâminas pegando certinho nas lateral. É isso que tem que ser feito, ó. Aí na hora que for colocar na máquina aqui agora, ó, vou estar colocando aqui para vocês ver. Vamos lá, vou colocar aqui para vocês ver agora. Aqui dentro tem um encaixe. Tem esse encaixe aqui, então tem que encaixar certinho aqui dentro. Tem que tomar cuidado com isso, para não... Tem que encaixar lá dentro, quer ver, ó? Ó, se estiver fora, ele não, ó, ele não vai. O que, que vai ter que acontecer, ó? Ele vai dar um estrago. Encaixou. Encaixou. Vem da nossa hélice aqui, ó. Tem tanto de metal. Essa é de metal, né? Inox. Essa é inox. E tem a de plástico também, ó. Mas eu tô aqui usando a minha de inox. Vamos lá então. Encaixar o nosso... Nossa hélice. Parafuso. Novamente, ó. Coxa aqui com a mão, devagarinho, ó. A nossa chave aqui é a nossa chave hélice. O que que eu vou fazer? Novamente. Uma batidinha aqui, ó. Não precisa ser muito. Pronto, ó. Prontinho, vamos estar colocando aqui o nosso, nossa peça aqui, rosqueando aqui, ó. Tem essa aqui também que é com cheio de detalhe. Esse aqui foi eu que fiz. Os cortes aqui, ó, eu que fiz. Mas, ó, aí tem essa daqui que já vem a detalhinho certinho, ó. Só rosquear aqui. Não precisa apertar muito. Ó, encostou? Dá um toquinho. Pronto, não precisa mais do que isso. Vou estar medindo essa peça aqui para vocês. Muita gente talvez vai perguntar aí. Ela mede aqui, ó, dentro 83, 83 por... Opa. 204 ou 24, né? É a mesma da câmera fria, a mesma medida daqui de dentro, ó. Aqui a largura aqui é a mesma coisa, 83, e aqui dentro também é 83. Prontinho, a nossa peça já tá aqui dentro, eu já coloquei aqui, já parafusei, apertei tudo certinho. Hoje eu não vou estar fazendo sorvete com vocês, mostrando aqui o sorvete, fazendo sorvete aqui não. Hoje vou deixar para o próximo vídeo, aí eu vou mostrar para vocês certinho. Hoje só foi mesmo explicando sobre essa peça aqui, ó, sobre o alinhador. No próximo vídeo acompanha aí que eu vou estar mostrando para vocês um sorvete certinho. Vou estar ligando ela aqui para vocês escutar o barulho, como ficou no batedor. Tá ligando a máquina aqui primeiro, ó. Dois ou três, aí já vou ligar o batedor para vocês verem o barulho que vai fazer. Ele tá pegando na lateral certinho agora. Enquanto a máquina tá gelando aqui, tá 3 minutinhos gelando, né? Eu vou estar mostrando para vocês aí, muita gente tá curiosa aí para saber aonde que eu comprei essa peça, da onde que vende. Vou estar mostrando para vocês aí. Vamos lá, vou mostrar os produtos aí, ó. Essa peça aqui, pessoal, ó, lá na sorveteria Champs, eles vendem essa peça de inox aqui, ó, que é o alinhador de lâmina. Se vocês têm interesse de comprar, só entrar no site, eu vou deixar no link abaixo aí, é só acessar, vou deixar o telefone, só entrar em contato com eles lá. Vou estar mostrando os produtos deles aqui.
As garrafinhas para pôr o mix, ó. Aí tem um mix também, ó, esse aqui, ó, que eu tenho aqui é o groselha azul. Qual o outro aqui? Vou mostrar para vocês. O morango, né? Tem esse daqui também que vem de lá, ó. Vamos ver o sabor desse daqui. É a maçã verde e milho verde. A nossa máquina já gelou. Então ficou aí 3 minutinhos, né? Gelou totalmente, já pode tirar sorvete. Como eu disse, hoje eu não vou fazer isso. Vou deixar para o próximo vídeo. Vou estar ligando aqui o batedor para vocês verem. Eu vou desligar a máquina, só vou deixar o batedor. Desliguei a máquina. Vou deixar só o batedor agora, só para vocês verem. Vou dar um toquinho, ó. Presta atenção. Perfeito alinhamento, funciona, pode comprar, garanto para vocês, muito mais prático para alinhar e mais rápido também, você não vai perder muito tempo ficar alinhando na mão ali. Eu colocava antes no cabo, um cabo de vassoura por dentro e alinhava ali, de vez em quando dava uma olhada assim com o olho, aqui não precisa, é prático, muito prático demais. Vou lá para vocês verem, ó. Perfeito, perfeito. Se vocês têm interesse de comprar esses produtos aqui, vou indicar para vocês aqui, ó, Sorveteria Champs. Só entrar lá no link que eu vou deixar embaixo, vou deixar o telefone também, é só entrar em contato com eles. Atendimento é top, pessoal lá é bacana pra caramba. E vai fazer um precinho legal para vocês. É só falar que viu aqui o vídeo aqui no WJP. Fala para eles lá, viu o vídeo lá no WJP. Eles vão dar um desconto. Vocês vão ter um cupom de desconto lá. Então não perca isso. Não esqueça de falar. Vou estar mostrando para vocês aqui a câmera fria. Aqui dentro, aqui, para vocês verem como ela tá. Tá cheio de neve assim, ó. Tá cheio de gelinho ali. Branquinho, branquinho. Vou estar mostrando para vocês ali. Desliguei a máquina, né? Porque senão vocês não vai nem escutar o que eu vou estar falando aqui. Vou estar mostrando para vocês ali então, ó. O batedor, a câmera fria. Vou tentar fazer o possível aqui para mostrar para vocês. Olha como tá branquinho. Olha isso, pessoal, ó. É o que faz, ó. A máquina tem que estar funcionando perfeitamente. É isso aqui, ó. Senão o sorvete não vai sair mole. Não adianta, a máquina tem que estar funcionando. Vou ligar o batedor ali, ó, para vocês verem. Dá uns toques. Vai para vocês verem. A lateral, como tá ficando a lateral, ó. Tá vendo, pessoal, a lateral raspando certinho, ó. As lâminas tá pegando lá na lateral, bonitinho. Perfeito, pessoal, certinho. No próximo vídeo aí, ó, vou estar mostrando para vocês o lucro de cada garrafa dessa aqui, quanto sorvete dá para fazer, quanto que dá para tirar por mês aí, ó, qual a renda mensal. Vou estar explicando tudo certinho para vocês aí. Então, não perca o próximo vídeo aí com a gente aí. Valeu, meus amigos? É isso aí, meus amigos. Se gostaram dos produtos aqui da Sorveteria Champs, se gostaram e tem interesse de comprar, novamente, vai lá, vou deixar um link na descrição, telefone, para vocês comprar esse produto aqui. Não deixe de comprar esse produto aqui, esse produto é muito top. Essa peça aqui, né, os produtos aqui, vocês já viram aqui que eu apresentei a vocês. Se gostaram do vídeo, compartilha, deixa um joinha, se inscreva no canal, compartilha com os amigos aí, para ajudar o canal a crescer aí. Valeu, pessoal! Deus abençoe vocês. Fica com a gente sempre aí. Valeu!
Deus abençoe vocês, um abraço, tchau, tchau!